A aula de hoje se baseia em uma pergunta bastante interessante. Será que eu posso instalar o DPS antes do disjuntor geral do quadro de distribuição ou é obrigatório que eu instale depois do disjuntor geral? Isso é uma dúvida técnica muito comum e quando nós temos dúvidas de como fazer uma instalação, onde a gente deve procurar as respostas? Sim, aqui na InGeral. É ou não é? É! Além de saber a nossa opinião, claro que você pode pesquisar primeiro aqui na InGeral. Vamos ver o que é a NBR 5410, né? A Bíblia do Eletricista, ela cita a respeito. Porque, sem dúvida, a nossa opinião sempre vai estar baseada na norma. Então, vamos que vamos. O item 63525 das 5410 é o que aborda sobre falha do DPS e também sobre proteção contra sobrecorrentes. E o que cita nesse item? Bom, a possibilidade de falha interna fazendo com que o DPS entre em curto-circuito impõe a necessidade de dispositivo de proteção contra sobrecorrente para eliminar tal curto-circuito. Aí vemos uma obrigatoriedade. O DPS precisa ser protegido por um disjuntor justamente para que em caso de algum problema nele, né, interno no DPS, ele não venha causar problemas no quadro de distribuição, na instalação, tá? Como por exemplo, um curto-circuito interno dentro de um DPS, né? Se o DPS falhar, ele de forma alguma pode afetar a instalação, energizar a instalação, tá? Mas aí a gente precisa ir mais a fundo nesses problemas. O que que pode causar uma falha no DPS, André? Bom, meu querido, ó, as possíveis causas dos problemas nos DPS podem ser três principais que a gente elencou. 1. Se na ocorrência de um surto, a corrente do surto for bem acima da capacidade que o DPS suporta, por exemplo, se eu tenho um DPS de 20 kA e eu receber um surto, por exemplo, acima de 60 kA, tudo bem que tem erro de dimensionamento nisso, mas pode acontecer. Então isso é um problema que pode causar uma falha interna. 2. Você usar um DPS na tensão errada. Por exemplo, a rede é monofásica 220, e aí você vai lá e taca um DPS de 175 volts para proteger aquela fase. Isso é coisa de pica-fio, mas eu já peguei muita instalação. Se a fase é 220, o DPS tem que ser de no mínimo 275, tá? E o terceiro problema? O varistor, que é a peça principal do DPS, ele chega ao fim da sua vida útil. Pode acontecer, é raro, mas pode causar um problema se o varistor chegar no fim da vida útil. Então a gente resolve ressaltar isso aqui sim. Então são os três problemas que podem causar falhas internas. Agora, para se proteger contra essas falhas, logicamente a norma recomenda as melhores formas de instalar, né, de como instalar o DPS. São três opções de instalação de DPS que a norma mostra. Porém, a gente vai focar nas duas mais utilizadas já já. Então vamos falar então das formas certas de instalar DPS. Nessa primeira opção que vocês estão vendo aqui, ó, reparem que existe um disjuntor de proteção exclusivo para o DPS. Nesse caso, né, se acontecer algum problema no DPS, o disjuntor irá desarmar e a instalação vai continuar funcionando, porque ele vai desconectar apenas o DPS da instalação. Já na segunda opção, a proteção do DPS ela é feita pelo disjuntor geral da instalação. Esse tipo de instalação é mais utilizada pelos eletricistas. Só que aí vem o detalhe. Pode ser tanto disjuntor geral do quadro de distribuição, quanto disjuntor geral do quadro de medição. Aqui não fala pra gente qual é o disjuntor geral ou onde ele deve estar. Mas aí é justamente nessa segunda opção que nasce a dúvida que a gente está tratando nesse vídeo. Vocês concordam comigo que o disjuntor do padrão de entrada, ele também é uma proteção geral da instalação? Né? Que no caso de um curto, por exemplo, ele pode atuar e vai proteger o DPS. Isso aí é uma opinião minha. Tá? Se eu instalar o DPS antes do disjuntor geral do QDC, o disjuntor do padrão de entrada, ele vai cumprir o papel, né, de proteção do DPS que a norma exige. Isso falando de instalações mais simples, né, que tem apenas um quadro de distribuição e um padrão. Uma casa simples, por exemplo, tá? Agora, fora isso, quando tem mais quadro de distribuição, aí a conversa muda, só que é coisa boba. É a questão de posicionamento de disjuntor mesmo. Só que por que que surge essa dúvida? Reparem que nas opções apresentadas pela NBR 5410 existe um quadradinho com as letras E e I dentro. A letra E significa uma abreviação para equipamento e a letra I significa instalação. Ou seja, na segunda opção, aquele disjuntor de proteção, né, o DP, ele pode ser tanto lá do padrão quanto do próprio quadro de distribuição. Então, respondendo à pergunta de início do vídeo, nós podemos sim instalar o DPS antes do disjuntor geral no QDC, ou caso não tenha o disjuntor geral no QDC, a gente pode colocar já na entrada da alimentação, já que o disjuntor do padrão de entrada, ele vai estar fazendo a proteção do DPS, em caso de curto. Mas atenção, que é uma dica, como boa prática,
Sempre que possível, instale o DPS após o disjuntor geral do próprio QDC. Afinal, em caso de alguma manutenção, né, alguma queima do DPS, o seccionamento ele fica disponível ali no local onde você está dando a manutenção. Você não precisa ir lá no padrão, por exemplo, e desligar o geral para fazer a troca de um simples DPS. Claro que hoje nós temos um modelo de cartucho que inclusive pode ser trocado até com a rede ligada, né? Você saca apenas o cartucho que contém o varistor e a base continua lá fixa no trilhodin e os cabos conectados na base. É bem simples a manutenção com esse tipo de equipamento e a grande maioria das marcas já aderiu a este modelo, que é muito mais seguro do que os antigos. Agora sim vamos falar do quadradinho do curso de eletricista profissional. Logo abaixo vai aparecer. Você sabe, né? Você que está morrendo de vontade de fazer o curso da Engenharal, tem um certificado nosso, clica aqui ó, e saiba mais sobre os nossos cursos. Qualquer dúvida também, você pode acessar o site engenharal.com.br e ver todos os cursos que a gente tem lá na grade, tá bom? Um grande abraço e até a próxima. Engenharal.com.br. O Breno quer me atrapalhar. Eu que sou o dono da empresa, eu que sei o site, mano. Engenharal.com.br, tá, Breno? Beleza, gente? Abraço.